Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando, bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje, eu vou ensinar para você como atualizar a versão do seu WordPress manualmente pelos arquivos na hospedagem da Free Hosting. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para você, caso queira fazer a atualização manualmente do WordPress pelo arquivo, pode ser porque seu WordPress não atualiza corretamente ou gerou algum erro e você deseja atualizar manualmente, eu vou ensinar nesse tutorial. Então aqui eu já estou dentro do meu painel do WordPress, para verificar a versão eu vou ver aqui em painel e atualizações, e ele já mostra então que a minha versão atual é a 5.7, porém a versão atual do WordPress é o WordPress 5.8.1. Então o que a gente vai fazer é tá estar baixando essa versão atualizada, e está atualizando manualmente. Do lado da hospedagem nós vamos estar tá acessando o gerenciador de arquivos, caso você não saiba como fazer isso basta estar assistindo o tutorial aí na descrição e já dentro do gerenciador de arquivos a gente vai ter que entrar na pasta onde está o nosso site wordpress se você tiver utilizando um domínio adicional ou subdomínio ele vai mostrar o nome da pasta como o nome do subdomínio ou o nome do domínio adicional porém aqui eu vou estar tá utilizando o meu domínio principal da minha hospedagem então para isso eu vou ter que vir aqui na pasta public underline html então basta clicar nela para entrar e nessa pasta vai utilizar e, vai, mo e nessa pasta vai mostrar todos os arquivos que eu tenho do WordPress do meu site. Então a gente vai atualizar esses arquivos aqui. Para conseguir baixar a versão atualizada do WordPress, basta você estar tá descendo na descrição que tem o um link do post no host onde tem um botão escrito Download WordPress e é a versão do WordPress atual. Então o que, que você vai fazer? simplesmente vir nesse botão. E clicar nele para baixar então ele vai baixar o wordpress basta aguardar até que o download esteja concluído e assim concluiu o wordpress e assim que concluiu o download você pode fechar e aqui esse link é o link oficial do wordpress por ele está no blog para facilitar para você sempre baixar a versão atualizada em qualquer data então em seguida nós, nós vamos voltar no gerenciador de arquivos e agora nós vamos subir esse arquivo que a gente baixou para dentro da nossa hospedagem para fazer isso, nós vamos na opção no menu superior aqui em carregar. E aqui vai ter a opção para a gente selecionar o arquivo para fazer o upload na hospedagem. Então, basta clicar na opção Selecionar Arquivo. Vem no campo aqui de download, onde a gente baixou o nosso WordPress e dá dois cliques para selecionar ele. E agora ele vai começar a subir o nosso arquivo de WordPress na versão mais atual. Então basta guardar. E prontinho, ele acabou de fazer o upload. Do nosso WordPress. E o que a gente vai fazer é simplesmente clicar na opção voltar. Prontinho. Agora a gente pode ver que tem um arquivo WordPress 5.8.1. Ou a versão que você está utilizando na, na data desse vídeo que você está vendo. O que você vai fazer agora é extrair esse arquivo. Porque você pode ver que ele está em ponto zip. Então basta clicar em cima dele. Clicar na opção aqui em cima no menu extrair. Você pode deixar como está e clicar em Instruct Files, clicar em Close e pronto. Agora ele criou uma pasta chamada WordPress e se a gente entrar tem todos os arquivos do WordPress na versão atualizada. Então o que a gente vai fazer a gente vai ter que tirar os arquivos que não nos interessam para botar os novos atualizados. Então eu sempre recomendo criar uma pasta de backup. Então eu vou criar uma pasta aqui, clicar em Mais chamar 00backup tem esse nome apenas para ser a primeira pasta, então como 00 vai ficar aqui em primeira pasta eu selecionar e agora a gente vai ter que mover todos os arquivos indesejados para dentro dessa pasta então para isso basta você vir no primeiro arquivo e clicar até no último pressionando shift e ele vai selecionar todos os arquivos porém a gente vai desselecionar dois arquivos, então você vai clicar em control e vai desselecionar a pasta wp-content que é onde fica todos os arquivos de imagem, plugin, temas e outras coisas do seu WordPress e de selecionar o um arquivo chamado wp-config.php. Então, clicando no control ele vai de selecionar Então, agora tudo que está com a barrinha azul está selecionado e tudo que tem tá em branco não está selecionado. Vai mover esses arquivos para a pasta 00 backup. Então, para fazer isso, basta você vir novamente aqui no menu superior, clicar em mover. E agora aqui ele vai mostrar o caminho onde os arquivos estão, então basta você editar /00 backup Inclui, e por fim clicar em move files. Prontinho, agora ele moveu todos os arquivos e agora a gente simplesmente vai vir no WordPress aqui dentro da pasta WordPress, clicar duas vezes e mover todos os arquivos que estão aqui para nossa publica HTML. Então basta fazer o mesmo processo selecionar tudo, clicar com Shift e vim até a última opção e aqui nós vamos desmarcar a pasta wp-content então basta clicar com o ctrl nela e desmarcar e por fim vamos vir novamente mover e agora nós vamos remover o nome de wordpress deixando apenas barra public html e por fim vim na opção move files agora ele moveu tudo e se a gente voltar para public html agora vai estar todos os arquivos do site agora eu posso vir para o meu wordpress clicar e recarregar a página e prontinho feito isso ele agora atualizou e mostrou que a versão atual do meu wordpress agora é a 5.8.1 que é a versão que a gente fez o update né fez a atualização manualmente pelos arquivos então é isso se você gostou desse vídeo deixe seu like se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização nos vemos no próximo vídeo tchau